bateria Os Sete Vidas, coordenada pelo professor Bruno Valeriano, fez o agito do bloco Pererecas de Ouro na quadra do São Benedito na noite da última sexta-feira. Tradicional em Carmo do Rio Claro, as Pererecas de Ouro completam este ano 39 anos de desfile irreverente dentro do Carnaval Carmelitano. É isso aí, Wilson. Agradecer a vocês da TV pela cobertura e para estar sempre prestigiando a gente, sempre fazendo a cobertura desse um dos melhores carnavais de Carmo do Rio Claro, né? E o Bloco Pereca de Ouro está aí já com 39 anos de existência, fazendo a abertura, trazendo essa festa bonita, maravilhosa. Você está vendo aí, ó, nem a natureza, nem a chuva segura as pererecas. Ai, pai, para! Choveu e o pessoal compareceu, né, Pedro? Nem a chuva segura. É, agradecer também a Prefeitura Municipal de Carmo do Rio Claro, a todos aqueles apoiadores, os foliões do Bloco Pereca de Ouro, está aí marcando presença, né? Fico muito grato com isso e se Deus quiser, já 24 anos no comando desse bloco e se, enquanto eu estiver vivo, vai existir Pereca de Ouro, fazendo sempre a abertura do Carnaval Oficial de Carmo do Rio Claro. A turma do Bruninho, mais uma vez com vocês aqui, né? A turma do Bruninho, da Bateria Sete Vidas, quero agradecer a turma do Batuco, o Thiago, a todos aí, por essa presença que vai animar também a galera. Vamos puxar o bloco, fazer o desfile e chegar na praça, fazer a premiação, né, Will? O pontapé tá dado. Agora o pessoal brinca o carnaval com bastante respeito, com bastante segurança, né, Pedro? Com certeza. Vai ser um carnaval da paz, um carnaval tranquilo. O pontapé nós vamos dar e vamos fazer a abertura bonita, se Deus quiser.